Aqui nós estamos nesse momento aqui acompanhando os profissionais da Embrapa, juntamente com a Secretaria de Agricultura do município de Caxias. A gente está chegando na propriedade do seu Ozi, aqui na Boca da Mata, que é uma das unidades de referência aqui que a Embrapa instalou aqui com a Secretaria de Agricultura por meio de um termo de cooperação técnica. E a gente está acompanhando aqui que é mais uma ação dessa parceria sendo firmada aqui com o município de Caxias. Aqui tem uma plantação aqui, ó, tem melancia aqui, né? Tem feijão ali do lado. Esse ali é o feijão calpi, né? Feijão calpi, que é uma das... Nessa unidade aqui, os profissionais estão fazendo essa orientação. E olha só, e o feijão calpi aqui do seu Ozi. O seu Ozi está indo ali com os profissionais da Embrapa e a secretária de Agricultura e Pesca de Caxias, Luciana Soares. A gente está mostrando aqui que esse é um trabalho que está sendo realizado em vários povoados. Mas a gente percebe aqui que é como se fosse um experimento do feijão calpi na nossa região aqui, dentro do processo de adaptação. Essa parte aqui é... Estamos registrando aqui. Esse aqui é como se fosse um experimento, é isso? Dentro do... É uma unidade de referência, né? Aqui ele coloca as técnicas que ele utiliza, que já foi pesquisado pela Embrapa, ele implanta aqui para fazer um comparativo com a área do produtor. Ah, então, ou seja, dando certo essa cultivar aqui, ele vai passar a produzir com maior extensão, é isso? Na verdade, essa cultivar já é utilizada por ele. Já é utilizada, né? Só está utilizando um arranjo diferente, uma técnica diferente, mas a cultivar é a mesma. Tudo bem. Então, bora? E o Keizo aqui é o especialista na área, né? Keizo, fala um pouco aqui com a gente. Você coordena lá na Embrapa. Eu queria que você falasse um pouco da sua atribuição lá na Teresina. É, na Embrapa nós participamos de uma equipe que coordena o programa de melhoramento genético do feijão calpi no Brasil. Sim. Então a gente tem um projeto que a gente desenvolve atividades em 22 estados da federação. Uhum. Então todas as linhagens, os cruzamentos são realizados em Teresina e de lá são distribuídos para o restante do país. São quantas diferenciações? Como é que a gente pode falar? Cultivares, né? Diferentes. Na verdade, o banco que vocês têm lá, né? No banco de germoplasma, a gente tem em torno de 4 mil acessos diferentes. Mas hoje nós temos algo em torno de 25 cultivares. Uhum. Né? E dessas, nós diríamos que temos aí em torno de 12 cultivares que estão mais ativas no mercado. Então, dessas 12 nós trouxemos aqui para a comunidade Boca da Mata, né? Uma das cultivares, que é essa, que é a cultivar BRS Tumucumá, que hoje é a cultivar mais plantada no país. Uhum. Devido ao bom desenvolvimento que ela tem, de tanto de planta, como em produtividade. Resistência a doenças. Uma cultivar muito promissora, que a gente acredita que ela se adapta muito bem à região, e é isso que está aqui no campo, né? Sendo comprovado hoje. Sempre que vocês vão a um lugar que tem implanta uma unidade, isso aqui é a unidade de referência. E aí vocês sempre fazem isso com um experimento para que a região, vocês veem se adapta à região? Nós temos diversos tipos de trabalho diferentes. Tem um determinado trabalho que nós usamos unidades demonstrativas, que é como está instalado lá na comunidade de Santa Rosa, onde nós temos 12 cultivares, só que num tamanho menor, as parcelas de tamanho menor, de 8 linhas de 10 metros. Então, são tamanhos menores de parcela. Nesse caso aqui, nós estamos trabalhando num projeto também, que é o plantio produção integrada de feijão calpi. Então, esse cultivo, a gente tem testado essa cultivar, no caso, para essa região,
e a gente coloca o tipo de tratos culturais que a gente já tem de um certo pacote que foi desenvolvido por nós na Embrapa, que além do programa de melhoramento de feijão campi, nós coordenamos também o programa de manejo da espécie, que é todo o manejo da cultura no campo até a colheita. Então isso também é feito. E é isso que nós estamos tentando trazer para cá. Eles já de certa forma conheciam a cultivar, mas não tinham a melhor técnica de manejo. Pelo menos entendi. A técnica que nós temos adotado. Então nós plantamos aqui a cultura da forma que nós recomendamos, e eles plantaram do outro desse lado, outro lado aqui, da né? forma que eles já cultivam há algum tempo. E aí a gente confronta os resultados. E aí passar a usar o melhor. E passar a usar o que ele tem entender. A gente corre o risco de ser melhor do que o nosso, né? É verdade. Mas. Obrigado. É case onde que? Case é o Damasceno. Damasceno. Obrigado. Aí. Já a gente. Bem.